E aí pessoal, aqui quem fala é André Cadori e esse é o About Money. E antes de começar o vídeo, eu vou pedir o seu like e a sua inscrição no canal, caso você ainda não seja um inscrito. E nesse vídeo vamos falar de mais um economista muito importante no Brasil. Seu nome é Edmar Bacha. Edmar é sócio fundador e diretor do Instituto de Estudos de Política Econômica Casa das Graças. Organização voltada à promoção de debates sobre a economia do país, além de buscar fomentar iniciativas que incentivam a melhora da educação financeira do brasileiro. Além disso, Edmar é conhecido por ter feito parte da equipe econômica que projetou e implementou o Plano Real, além de ter sido presidente do BNDES. Formado e com um PhD em economia, ao longo de sua carreira, Bacha transitou pelo setor público, privado e acadêmico. O economista ainda tem como destaque sua carreira o fato de ter sido presidente do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Edmar ainda fez parte de equipes que projetaram e implementaram o Plano Real e o Plano Cruzado. No Plano Real, ele trabalhou com o economista André Lara Rezende, Pércio Arida, Gustavo Franco, Pedro Malan, entre outros muito importantes. O economista também tem a honraria de fazer parte, desde 2010, da Academia Brasileira de Ciências e desde 2017 também é um dos membros da Academia Brasileira de Letras. Edmar Lisboa Bacha nasceu no dia 14 de fevereiro de 1942, na cidade de Lambari, Minas Gerais, Brasil. Após encerrar o colegial, Bacha ingressou no curso de Economia na Universidade Federal de Minas Gerais, onde estudou de 60 até 63. Em 64, mudou-se para o Rio de Janeiro. Na cidade, ele se especializou em Economia pelo Centro de Aperfeiçoamento de Economistas da Fundação Getúlio Vargas. Naquele mesmo ano, após encerrar seu curso no FGV, Edmar se mudou para os Estados Unidos. Nos Estados Unidos, ele se tornou mestre em economia entre 1964 e 1965 e entre 64 e 68, PhD em economia, todas as especializações pela Universidade de Yale. Ainda no campo acadêmico, ao longo de sua carreira, Bacha foi professor da área econômica da Universidades Brasileiras Internacionais. Destaque principalmente por sua atuação na Pontífica Universidade Católica, a PUC-RJ, na qual, além de lecionar, foi um dos coordenadores da maior equipe de curso de História da instituição de ensino. O primeiro grande destaque do economista foi quando, durante o governo militar, ele publicou a Fábula da Belíndia, em que defendeu que a política econômica aplicada pelos governantes na época aumentava a desigualdade social existente no Brasil. Bacha ainda tem destaque no setor privado, sendo que entre 96 e 2010 foi consultor sênior do Itaú BBA. O economista também é um dos idealizadores da think tank IEP, Organização de Pensamento Liberal de Economia, voltado para debater, entre outras coisas, a política socioeconômica aplicada no Brasil. A carreira de Estado de Edmar Bacha começou nos anos 80. Na época, o economista presidia o IBGE. Bacha foi figura importante na elaboração do Plano Cruzado. Porém, por divergências de ideias com o gatilho salarial, política do então presidente José Sarney, ele deixou sua função no Estado. Edmar voltaria a ocupar um cargo nos anos 90, quando fez parte da equipe econômica do então presidente Itamar Franco, que elaborou o Plano Real. Em 95, após Fernando Henrique Cardoso ascender ao cargo de presidente do Brasil, Bacha foi colocado na posição de presidente do BNDES. No entanto, permaneceu por menos de um ano no cargo, encerrando assim sua trajetória profissional em cargos ligados do Estado. Por sua trajetória, Edmar Bacha é um dos economistas mais influentes da sua geração, a loja de nomes como Pércio Arida. Mas o vídeo foi esse, pessoal. Espero que tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Valeu, falou e até a próxima.